de um processo de último ano a transformar o aeroporto de uma facilidade com zero debe, mas que se aumentar 1,5 milhão movição de passageiros no nosso aeroporto na 2013, quase dobro na 2013. Esse aqui está mérito com o Ministério de Turismo e Transporte, está com o Ministério de Atenção. No momento de mostra que está desenvolvendo plano maestro para o próximo 10 para 15 anos, o Ministério de Berta Yamayo também é CEO do aeroporto. Agora nós está conhecendo se apone fundation suficientemente forte para carga e expansão milionária do aeroporto. O processo para refinanciamento do aeroporto Reina Beatriz a start e que aqui está distinguir início de plano maestro para o aeroporto. O pensamento está que aqui, no próximo 10 para 15 anos, lo iba aeropuerto para nível novo como aeropuerto moderno. Pero agora que tem bom impressão comparativo de indicador de progresso de aeropuerto. Se comparar 2003 com 2013, de nosso aeropuerto, aeropuerto como de algo mais que 1,5 milhão passageiros na 2003, para na 2013, riba 2,3 bilhão, que menos papia de crescimento de quase 50% no período aqui. Movements arriba nos pistas de aeroporto de 25 mil na 2003 para arriba 31 mil no momento aqui, crescimento de 25%. Para o que trata entrada que o awardo recebi para a parte aeronautical de nosso aeroporto, 50,8 milhões na 2003, para a 77 milhões florim que o awardo generar, crescimento de 52%. Den linha em concreto a transformar o aeroporto de uma facilidade que estava a sofrer perda para negócio de ganagem. Resultado neto na 2003 de perda de 6 milhões florim para uma companhia que ganha e último 3 anos consecutivos, 2 anos e meio, 3 anos. Já se sei de marca que ministro que tem de último 4 anos, pero de 16,8 milhões florim, que está algo de elogiar definitivamente. Então vou repetir de aeroporto que está perde 6 milhões florim para aeroporto que está generar ganagem de riba 16 milhões florim. E habitat de aeroporto estava 25,5 milhões a 45 milhões florim. E essa aqui, naturalmente, agora vamos mirar a dependência que nós estamos tendo, o tempo para o que trata, nós devemos gasto e entrada, que está rond de 50% ao aeroporto. Está aeroporto sem debe, eigenlijk, para motivo de terminar o pago de lening. Nós sabemos, naturalmente, como se vai fazer lening novo, para por acaparar a quantidade de passageiros que nós vai estar recebendo, diferentes aerolíneas que nós vai estar recebendo nos próximos 10 a 5 anos. Depois que o aeroporto a funcionar com perda de 6 milhões na 2003, a transformar isso aqui, em transcurso de 10 anos, em ganagem de 16,8 milhões na 2013. O crescimento do próximo 10 para 15 anos surpassa a projeção inicial do aeroporto de aproximadamente 3 milhões de atividades de movição de gente. No próximo 10 para 15 anos, lo invertir 300 milhões em facilidade. Isso aqui, para respeitar o hecho de ter grupos Schiphol como sócio, poniendo a base para crescimento e êxito por de década de 90. Pero, o funcionário que Schiphol a postular no nosso aeroporto está tendo tempo para outro tomar sua posição. Está agradecido e mais que 190 membros de personal do aeroporto que ajuda a configurar o êxito de nosso aeroporto. Grupo Schiphol a expandir o potencial de negócio. Pero de kon Peter Steinmetz als kogie en to, pabai. Ja, dan is er op een gegeven moment is er een tijd van wanneer denk je daarmee door te gaan? Hoe lang denk je daarmee door te gaan? Hoe lang denk je dat dat zin heeft? Misschien is je toegevoegde waarde ook iets wat op een gegeven moment een eind heeft. En toen ik dus in plaats van 2 jaar hier 10 jaar zat, toen dacht ik van nou, misschien is het wel tijd om iemand anders de volgende jaren tot aan mijn pensioen te laten doen. Niet omdat ik het niet naar mijn zin had, maar op een gegeven moment is het beter voor iedereen, denk ik, om wat anders te gaan doen. En 10 jaar vond ik een mooie. En netto
of in ieder geval een bruto recordwinst over 2013 vind ik ook een mooie. Dus ik hou er maar mee op de toppen van mijn cv. Dat staat altijd goed. Later moeten we concessiefee gaan betalen. Dat is inmiddels al gehoord. Dus die winst die gaat omlaag. Dat kan je nu wel zien. Dus het is tijd om op te stappen. En ja, ik blijf op het eiland in principe. Ik heb mijn eigen bedrijf opgericht. Interim management. Dus... Pero, en su óptica, ¿tiene espacio para el negocio de aeropuerto sigue crece? Nee, het is nooit af natuurlijk. Een airport is nooit af en dat heeft te maken met groei. En groei is iets wat je gelukkig overkomt. En daar kan je aan toevoegen als minister van Toerisme uiteraard. Het bedrijf staat ten dienst aan de economie van Aruba. Het staat ten dienst aan het toerisme, de belangrijkste economische sector. En wij moeten ons dus op voorbereiden dat we daar geen knellende factor worden. En dat is dat masterplan wat we inmiddels goedgekeurd hebben gekregen het afgelopen jaar. Geeft aan dat die capaciteit vergroot moet worden. Maar de faciliteit moet ook vernieuwd worden. Bijvoorbeeld een heel concreet voorbeeld is het vertrekproces naar de Verenigde Staten. Wij waren een van de eerste pre-clearance airports. Dat gaf aan dat daar een soort layout is die eigenlijk vanuit het jaar 1997 is gemaakt. Dat design is natuurlijk verouderd. Er zijn veel meer veiligheidsissues meegekomen. We hebben 9/11 de afgelopen jaar. Daar moet een verandering in plaatsvinden. En we hebben de afgelopen weken in Montreal en in Washington met de autoriteiten overlegd over hoe dat eruit moet gaan zien. Esa que un proyecto na más grande de masterplan y lo bueno mira su efecto de expansión de capacidad de aeropuerto, pero de mantención de preclearance y su rol que ta carga así tanto importancia para nos. Giovanni Müller, Noticia de Noche.